Não, já. Pela linha tá dando mal. Não? Eu tinha falado. Não. Já tô assim. Tô na cara, meu Deus. Tudo ali, eu tive que ver, tudo bom pra ele. Que? Tu. Aqui. Mas tu tá travado ali, ó. Hã? Tu tá travado lá, filho. Ei. Ei, Bruno. Até lá, tu só não vai ali, não precisa ali, ó. Ó, tu sem nada. Não vai sair. Zanini, zanini, zanini.